Nesse vídeo, vamos apresentar uma técnica que vai ajudar e muito o seu dia a dia na construção civil. Olá, seja bem-vindo ao nosso canal. No assentamento de tijolos, precisamos de meiota para a amarração das fiadas de tijolos. E no final de assentamento de tijolos, sempre vem faltar essas meiotas. E às vezes, precisamos cortar o tijolo ao meio, e isso não é fácil. E para isso desenvolvemos uma técnica. Vamos precisar de dois pedaços de ferro 3/8 e uma marreta. Colocamos um ferro apoiado num local firme, um tijolo apoiado em cima do ferro e outro ferro por cima, no centro do tijolo. Após isso, é só dar uma marretada firme no ferro de cima e pronto. Temos duas meiotas. Viu como é fácil cortar tijolos ao meio? Se você curtiu, não esqueça de dar uma marretada no like. Essa foi mais uma dica de construção civil a vocês que acompanham o nosso canal. Um abraço e até o próximo vídeo.